acredito na necessidade ancestral que o homem tem de fazer arte. E acredito numa frase que eu li pela primeira vez num livro do Peter Brookes, dizendo assim que o homem cria a música para falar com os deuses, a dança para se deixar possuir pelos deuses e o teatro para enfrentar os deuses. José Posse Neto é um artista multidisciplinar, inquieto e dinâmico. Diretor de teatro, cinema, dança e shows musicais. É também figurinista, iluminador e cenógrafo. Foi diretor da Escola de Teatro na Universidade Federal da Bahia, onde fez trabalhos experimentais. E quando voltou a São Paulo, fez trabalhos de dança-teatro com grandes nomes da dança, como Marilena Saldi, Ruth Rachu, Mara Borba, e marcou época. Posse também foi diretor do Balé da Cidade de São Paulo e dirigiu espetáculos de várias companhias, como Cisne Negro, Estúdio 3 e Companhia Masculina. Seus espetáculos foram apresentados ao redor do mundo e sempre foram marcados por uma inquietude, uma criatividade, reconhecidos como instigantes e inspiradores. Uma das coisas mais notáveis do Posse é o fato dele ser eclético. Ele tem uma abertura para todas as artes cênicas. Ele tem uma grande intimidade com música, até pela irmã, e porque ele gosta. Ele tem uma grande ligação com a dança. E ele é um homem de teatro, um homem de ópera. Quer dizer, então, ele fez essa intersecção de uma maneira muito inteligente e num período que estava praticamente começando, o chamado teatro-dança. Então, os primeiros espetáculos dele com a Marilena Saldi, Sopro de Vida, Geni, eram belíssimos, porque ele pegava toda a plasticidade da dança, toda essa liberdade gestual da dança, junto com a ênfase dramática do texto. O que é o teatro-dança, afinal? Para mim, o teatro dança, ele fala através de imagens. A coreografia é importante, mas ela não é o eixo da linguagem do espetáculo. O ator se comunica através do movimento, mas são as imagens que você constrói nesse espetáculo que falam,